relatório de julho pode significar e algum contingenciamento e algum bloqueio que serão suficientes para que o arcabouço seja cumprido. Então, isso tá definido. Nós vamos ter a ordem de grandeza disso nos próximos dias, assim que a Receita terminar o seu trabalho. Mas nós já estamos operacionalizando aquilo que será, provavelmente, demanda dos ministérios de despesas obrigatórias para zerar essa conta e cumprir o arcabouço. Então, essa é a primeira determinação. Segundo comunicado importante, é que desde março desse ano, os ministérios finalísticos, junto ao planejamento e à Casa Civil, têm feito uma análise das despesas obrigatórias. Nós já identificamos, e o presidente autorizou levar à frente, 25,9 bilhões de reais de despesas obrigatórias que vão ser cortadas depois de que os ministérios afetados sejam comunicados do limite que vai ser dado para a elaboração do orçamento 2025.